Olá, amigos. Aqui quem fala com vocês é o Gonçalves e é com grande satisfação que venho postar mais um vídeo para os amigos da estrada. E neste vídeo aqui eu faço a apresentação da cidade representativa de Presidente Prudente do estado de São Paulo. E faço o convite, conheça essa cidade e outras diversas que já estão editadas no mod. Um forte abraço e até breve, amigos da estrada.